Faça as malas. Oferecimento. Realização MC Produções. O programa Faça as Malas está no ar. É um programa semanal de turismo e entretenimento. Pessoal, hoje o Faça as Malas vai te levar para conhecer o Florida Aquário. Pessoal, agora o Faça as Malas está num dos lugares preferidos de Tampa por toda a família. Um dos lugares assim, privilegiados. O pessoal vem, gosta, passar o dia inteiro até, porque é um dos maiores e melhores aquários dos Estados Unidos. É o Florida Aquarium. Está aqui atrás com a gente. São muitas atrações que aguardam todo mundo da família. Preços bem razoáveis para a entrada, para passar o dia aqui e se divertir muito. Faça as malas, recomenda, venham aqui. Vamos ver agora algumas das atrações do Florida Aquarium, diretamente de Tampa. Thank you.
Ai, que belinha. Ele está comendo, ele vai entrar lá, ele vem pra cá. Olha lá onde vai. Então ele come lá, depois ele come. Acabou. Mas semana que vem tem mais. Encontro marcado. Faça as malas. Faça as malas. Oferecimento. Realização. MC Produções.